tem mais aventura. Uma cientista atrapalhada viaja no tempo. Vou apresentá-lo ao meu rei. E na Idade Média, vai aprontar as maiores confusões entre nobres, bruxos e cavaleiros. Eu preciso me divertir um pouco, eu preciso relaxar. Pela primeira vez na televisão. Valeu, senhor. Whoopi Goldberg é uma cavaleira em Camelot. Hoje, após Um Maluco no Pedaço, no cinema em casa. Potencial para isolamento de gravidade 100%. Soluções verificadas. Soluções verificadas. Eu consegui! Eu vou ganhar o prêmio Nobel! Venha, prêmio Nobel! Quase eu consegui! Ai, eu achei que era um sonho, mas não era! Eu consegui, tá no papel! Bob! O que é? Você vai sair com ele? Viu? Ela não gosta de você. Vem comigo. Desculpa, o número de variação foi de 14 Nada milhões disso. Estou vendo um deslocamento de tempo negativo. Eu verifiquei. Funciona. Em teoria. Só o que temos a fazer é ver se funciona no mundo real. Perigo, alta voltagem. Não faça isso. Ainda não estamos preparados. O que está fazendo? Duplicando a voltagem. É o único jeito. Você ficou maluca? Ainda não tivemos aprovação para a simulação. Escuta, o meu prazo termina às 5 horas em ponto de hoje. Eles vão nos executar se não mostrarmos uma simulação de trabalho primeiro. Não, simulamos e dizemos que sim. Não vou mostrar resultados falsos. Eu também tenho uma carreira a zelar, sabia? Eu sei que tenho uma carreira. Mas eu passei a minha carreira inteira tentando provar a existência dessa partícula gravitacional. E eu acho que consegui.